Olá, você acaba de ver passando na tela uma série de reproduções de reportagens sobre jornalismo cultural. Se não prestou atenção, cuide agora. Muito bem, são exemplos de reportagens publicadas em diversos veículos do Brasil e do exterior sobre jornalismo cultural, sobre cinema, sobre música, dança, artes plásticas, entretenimento de uma maneira geral. Eu estou aqui na fila do cinema, uma das mais importantes mídias do mundo, uma das mais importantes formas de lazer do século XX. A imprensa costuma retratar o cinema, lançamentos, reportagens, crônicas, críticas, opinião dos leitores, enfim, diversas maneiras. O desafio é, sobretudo se você for professor, escolher bons materiais culturais para levar para o universo da sala de aula. Qual é o caminho para escolher conteúdo de qualidade? Acompanhe sempre os textos de um jornalista. Passe a ver a trajetória dele. Que tipo de reportagem ele escreve? Se ele sabe do que está falando? Se ele viu um filme antes, por exemplo, no caso do cinema, se ele viu a peça teatral antes. Escolha também materiais que retratem os personagens com dignidade, que explorem a vida do artista, a vida profissional e não a vida íntima. Esse é um outro caminho. Aquele entretenimento mais raso, que busca a notícia escandalosa, que busca expor a imagem, às vezes denegrir a imagem das pessoas, isso não vale a pena ser consumido, muito menos levado para a sala de aula. O professor tem um grande desafio na área do entretenimento e da mídia impressa. Qual é esse desafio? Ajudar os seus alunos a consumir conteúdos de maneira crítica. Na indústria musical, por exemplo, nós temos diversas letras que exploram preconceitos, que incentivam o estereótipo, muitas vezes que incentivam violência de gênero, violência contra a mulher, de uma maneira até um pouco engraçada, letras mais irônicas, letras que apelam até para a sensualidade, por exemplo, de adolescentes. Cuide disso. O professor não deve simplesmente levar para a sala de aula e deixar que os alunos façam o consumo por si só. Ou o que é pior, saber que os alunos consomem fora da sala de aula e nunca discutir isso criticamente. Nós vivemos em uma sociedade altamente conectada, que passa uma boa parte do seu dia com o celular na mão, com um dispositivo portátil na mão e está, portanto, online. Em outro episódio da nossa série Pensar o Jornalismo, eu mencionei o sociólogo espanhol Manuel Castells. Algum tempo atrás, ele disse com propriedade que para 75% da humanidade é mais importante estar conectado, estar na internet, do que ter uma boa casa, do que ter um bom salário, um bom emprego, do que passear, do que se alimentar ou se vestir bem. Vejam a inversão de prioridades que nós vemos no mundo que vivemos, no mundo contemporâneo. Os nossos alunos não são diferentes. Claro que existe o livre-arbítrio e cada um deve escolher o caminho a seguir. O professor pode atuar como conselheiro. E nesse aspecto, a mídia impressa, aquela que cobra o entretenimento de qualidade, a partir desses critérios que eu mencionei, pode ser um instrumento de sala de aula. Portanto, mais uma vez eu reforço que o professor deve saber escolher bem, não deve ignorar o assunto. Isso é pior, porque do contrário, ele estará sendo que permissivo, estará sendo omisso na formação de um aspecto importante do dia a dia dos alunos e, portanto, de uma parcela significativa da sociedade. A gente associa muito a mídia impressa, o jornalismo, com a denúncia do buraco de rua, da denúncia em relação aos recursos públicos, aquilo que os nossos vizinhos estão fazendo errado, as infrações de trânsito e assim por diante. Isso é importante, mas consumir conteúdos culturais através dos meios de comunicação, sobretudo impressos, que é o objetivo da nossa série, é algo fundamental. Um dos mais importantes pensadores do século XX, o canadense Marshall McLuhan, dizia que a informação é abrasiva. O excesso de informação é abrasivo, nos corrói. O que ele queria falar com isso? Ele ponderava que de tempos em tempos era importante que todos nós saíssemos daquele mundo, que
que nós buscássemos outras formas de ocupar o nosso tempo, a nossa cabeça. Uma dessas maneiras, hoje, muito mais do que em décadas anteriores, vem com entretenimento de qualidade. E a mídia impressa, como eu tentei demonstrar para vocês, tem um importante papel. E o professor é o agente intermediário. Ok, espero que os comentários tenham sido pertinentes, que você tenha gostado e que aplique isso no universo da sala de aula. Acompanhe também, se entender que é válido, os demais episódios da nossa série Pensar o Jornalismo, assim como o restante da disciplina. Obrigado e até breve!